Olá! No vídeo de hoje eu vou mostrar para você como desenhar aí o Homem de Ferro, tá? Mas antes, deixa eu me apresentar, caso você não me conheça. O meu nome é Matheus Machado, sou especialista em desenho praticamente em mais de 10 anos. Também eu sou designer gráfico, designer de aplicativos, artista plástico, autor do livro Desenhista, Como Ganhar Dinheiro com o Seu Talento, fundador do desenhonline.com e também aí, ó, sou autor do curso de desenhonline.net. Que é um curso que vai não só mudar a sua vida, como seu modo de aprender a desenhar. Porque eu ensino através da técnica do Chibi, tá? Indo desde os elementos básicos, né, dos fundamentos, até as expressões corporais e faciais aí dos personagens. E vale destacar aí, ó, que você vai poder realizar o seu sonho de poder criar os seus próprios personagens, né? Além de eu apresentar para você aí dicas de como você ganhar dinheiro na internet com os seus desenhos, tá? E, inclusive, destacar que tem um link na descrição aqui do nosso curso. É só você clicar lá e começar já. E vale destacar também, né, que a gente tem um grupo, né, restrito para o pessoal interagir através do WhatsApp. É nesse grupo aí do WhatsApp você vai poder interagir comigo, tirar suas dúvidas e interagir com a galera. Ah, só dar um recado. Na quarta-feira agora vai ter uma live. Não perde aí que a gente vai apresentar dicas para você ganhar dinheiro com as suas artes, tá? Que inclusive é, na verdade, até da ArtShop, que é um pessoal dos Estados Unidos que vai dar algumas dicas ao vivo, tá? Inclusive você vai poder estar mandando as suas mensagens lá. Então vamos lá para esse vídeo. Assim como os outros personagens chibi, o que, que a gente vai fazer? A gente vai iniciar com um círculo. Então a gente vem aqui, ó, e faz o primeiro círculo aqui. A gente depois vai fazer o seguinte, ó. A gente vai fazer aqui a parte da lateral aqui da testa, tá? Olha só, vem aqui. Nota que essa aqui, a parte da esquerda, ela vai ser a parte mais reduzida das coisas, porque está mais distante do observador. Logo você vai entender melhor isso. Então vamos desenhando aqui, ó. Aqui vai ser como se fosse a região da orelha, tá? E o que, que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai fazer aquela parte ali do olho. Depois o outro olho aqui, ó. No caso aqui a gente vai fazer uma linha que interliga um olho com o outro, ó. Só até aqui só. Depois a gente vai fazer aqui reforçar os traços de dentro. Reforçar não, né? Fazer os traços aqui na parte de dentro, porque essa camada aqui da armadura ela é mais espessa, então. E agora a gente vai fazer aqui, ó, a parte aí da frente dessa máscara que tem praticamente aí no capacete dele. Só que primeiro a gente vai fazer o seguinte, ó. A gente vai puxar um traço aqui, fazer um curvo aqui e outro aqui. Depois a gente vai puxar outro traço aqui. Aqui. E a gente vai puxar um traço agora que vai chegar próximo aqui do olho, ó. Depois aqui ele vai vir até mais ou menos aqui na bochecha e vir aqui, ó. Que a gente vai fazer a parte da boca aqui, ó. Olha só. Essa parte da boca aqui é o mesmo esquema do olho ali, a gente vai dar uma engrossada nela. E aqui a gente vai juntar um traço aqui também, ó. Vai ficar parecido com essa parte aqui, ó. Feito isso, a gente vai fazer o traço aqui, ó, de cima, tá? Então, traço aqui, dois traços aqui. E tem que, por isso, a gente fazer dois traços aqui também, ó. E aqui, na região que eu disse, próximo aqui da orelha, a gente vai fazer essa peça aqui da armadura dele, ó.
Mesma coisa do outro lado. Bom, feito isso, a gente vai só emendar um traço no canto aqui do olho. Fechar aqui e puxar um tracinho de leve aqui. Feito isso, o que é que a gente vai fazer? Agora a gente vai desenhar o corpo dele. A gente vai pegar a mesma medida aqui da altura da cabeça, tá? Vai marcar aqui, tá? No caso, tá um pouquinho para fora aqui da folha, eu vou subir um pouco aqui. Esse é o ponto máximo que a gente pode chegar, que é a altura do corpo, tá? Então, esse pedaço a gente acha a metade, que vai ser aqui mais ou menos, que vai ser a parte da pélvis aqui do personagem. A gente vai fazer ele bem com as pernas um pouco abertas, né? E aqui com o tronco, ó, bem flexionado. Aqui é como se fosse a linha central. Então a gente vai desenhar mais ou menos aqui a ombreira, a outra, a mão dele mais ou menos nessa região, tá? Uma perna pra cá e outra aqui, ó, tá? Mas então, o que que a gente vai fazer? Vamos começar primeiro aqui com essa parte aqui, ó, como se fosse uma cueca que o personagem tem aqui, ó. Olha só. Sobe aqui. Até vou fazer um pouco em perspectiva essa parte. Como se a gente tivesse visto um pouco de baixo aqui. E aqui a parte aqui do abdômen, tá? E a gente não vai colocar muitos detalhes dentro, não, para não ficar muito confuso. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai desenhar aqui agora a parte do peitoral dele aqui, ó. Essa parte da armadura. Olha só. Vou passar a borracha para dar uma aliviada aqui para você entender melhor onde que eu quero chegar. E aqui aquele círculo, tá? Uma leve linha aqui, outra aqui, ó, emenda aqui, emenda aqui. Depois a gente vai colocar os detalhes de dentro aí. Vou ver se compensa ou não. Vou desenhar a mão aqui agora. Nota que o polegar, ó, a ponta dele é mais larga, tá? Agora eu vou desenhar aqui os dedos. Esse aqui é o médio, ele é maior. Depois os demais dedos. Da onde sai o poderzinho dele aqui, ó. Agora aqui a gente vai desenhar a parte aqui da armadura do braço. Como está muito na frente aqui do ombro, a gente vai desenhar bem em cima assim dos detalhes. E agora a gente vai desenhar aqui o outro braço dele. Mais ou menos nessa altura que a gente vai desenhar a parte do cotovelo, tá? Só poder marcar aqui, ó, de leve. Fazer a outra ombreira. E no caso, a outra cotovelo aqui, né? Na parte aqui da armadura. Vou desenhar a mão aqui. O polegar de lá. E agora a armadura aqui, ó.
deixa eu definir melhor essa mão, velho. Aí você pergunta, por que essa mão tá bem maior do que a outra? Porque ela tá em perspectiva, ela tá mais próxima do observador, tá? E agora, a parte aqui das pernas, né? A parte da armadura referente à parte da perna aqui, ó. Então a gente vai fazer o seguinte, a gente vai desenhar uma espécie de um trapézio. Detalhezinho que tem aqui. Depois aqui, ó. Aqui a gente vai dar uma retorcida na armadura dele para dar uma impressão assim de que tá bem apoiado no chão com bastante expressividade. Aqui a parte da bota. Traço aqui, beleza. E agora aqui a parte da coxa. E agora aqui a outra perna, só que a gente vai desenhar ela mais grande aqui a parte da coxa, tá? Que tá em perspectiva. Que tá apoiado lá atrás. Então a gente desenha essa pecinha aqui, ó. Praticamente perfil. E depois aqui a armadura. Então agora a gente vai fazer o contorno aqui, tá? Só que a gente vai dar preferência aqui para os contornos principais e a parte de dentro a gente não vai colocar muitos detalhes não, para não ficar poluindo o desenho demais. Então vamos lá. Contorno de fora, a gente capricha mais para deixar mais largo, tá? Aqui tem a parte do ombro que está na frente dessa parte do rosto, então você faz aqui. Olha só. No caso do dedo aqui, dos dedos aqui também, é bom você dá uma ênfase neles, ó. Porque no meio desse monte de detalhe aqui é até bom você aqui essas junções também aqui é bom você deixar um contorno mais largo. Essa parte da armadura que está na frente da outra mão aqui, ó. Depois aqui, ó, vamos para as pernas aqui. Essa parte de junções aqui você capricha mais na questão da largura do contorno. Depois os detalhes menores que você vai fazer um traço mais
mais fina. Bom, feito isso, o que que a gente vai fazer? Ó, faltou aqui, ó. Vamos lá fazer os traços aqui, bem de leve agora. Ó, faltou pra fechar aqui, ó. Beleza, então vamos lá. Só traços leves, ó. Aqui você dá uma encorpada, porque essa parte realmente ela é mais grossa. Essa parte aqui também, ó. Eu vou juntar porque realmente é emendada essa parte, tá? Aqui. E aqui a gente vai fazer uma voltinha que tá faltando aqui pra completar essa curva. Bom, o próximo passo a gente vai fazer os detalhes aqui de baixo, bem de leve. A ideia, igual eu disse, é só para sugerir. Ó. Aqui mesmo na frente do personagem tem uns traços aqui, ó. Aqui também tem um traço aqui que a gente tem que continuar ele. Tá. Então, basicamente aí é isso, tá? A gente não foi colocando muito detalhe não, porque senão, ó, tem um traço aqui. Vai ficar muito poluído. Então, o segredo do Shiba é você saber utilizar a quantidade certa de traços, não ficar enfeitando muito, tá? Ó, faltou um aqui. Você vai se adicionando à medida que você for sentindo a necessidade. Tá ok? Então agora a gente vai só apagar aqui o lápis. Lembrando que isso que a gente está fazendo aqui é uma adaptação, tá? Do personagem, no caso, o Homem de Ferro, para o estilo Shiba. Se você quiser criar os seus próprios personagens, aí eu sugiro você justamente fazer o nosso curso, tá? Lá a gente vai ensinar você, no caso, a aprender a desenhar e também apresentar os fundamentos aí do desenho, tá ok?
Bom, só vou reforçar um traço aqui para deixar ele bem expressivo. Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu gostei, que ajuda bastante. E se você é novo no nosso canal, não esqueça de se inscrever, tá ok? Então, até mais e até o próximo vídeo.